A gente vai dar mais uma dica de festa junina. Gente, a gente cortou as tirinhas, 3 de cada uma. 3 amarelas, 3 laranjas e 3 vermelhas. A gente, com a ajuda da mamãe, pôs pinguinho de cola quente. Daí a gente pôs uma faixa por uma. Uma faixinha por uma. Uma por uma. A gente cortou retângulos de EVA marrom para imitar a fogueira. Daí agora a gente vai colocar os docinhos aqui e eu vou fechar para vocês verem como fica. A gente amarrou aqui, como vocês podem ver, e pusemos aqui na base de madeira. E aí tá pronto para enfeitar sua mesa de festa junina.